Mal comecei aqui, olha como é que tá a mão. Mas é assim mesmo, é poeirinha, um pouco é poeira da estrada, um pouco é poeira, né, que fica aqui dos fungicidas. Eu perdi minha tesoura, não sei o que eu fiz, agora eu tô sofrendo aqui pra colher, tem que ficar coxando. É uma maneira que eu não gosto de estar fazendo, mas como eu perdi minha tesoura, não tem escolha. E olha que tamanho, olha o tamanho desse pimentão, gente. Olha que bonitão. Chique.